UNITEL e Opentel, aula abertura para formação, ordem, unidades. Universidade Nacional Timor-Leste, no magnífico reitor, professor Dr. João Soares Martins, amutuco representante comandante Polícia Nacional Timor-Leste, município de Dili, atual segundo comandante superintendente João Pires, aula abertura para formação, ordem, unidades, e a campo central UNITEL Inian, Dili, Lorong Ronulur Singhat, Fulangne. E o discurso, magnífico reitor, agradece para o comando-geral Juliusi Pentele, município de Linian, e bem a vontade de atubele uma visita ao UNITEL, onde a reunião halo uniformização para evento Isar Bandeira, e bem a o início semana cada fulan. Agradece para o comando-geral Pentele, e bem a vontade de atubele uma visita a atubele a reunião halo uniformização. Uniformização para o evento Isar Bandeira. No dar então tudo até neona que cada fulang início da semana ita sempre halo ita Isar Bandeira, a nessa forma ida ita for respeito ba ita nação, respeito ba e ser nabe heróis ser nabe martes e mate tamba nação e mozi em momento ne para ta abura se ita espírito nacionalismo no patriotismo ita nação. A tronê bele ajuda ita para a tronê serviço dia que lhe tant servir de nação, preencher desde o momento ou boa também a dia, a tronê timor ne badia, glori wendel badia, glori tenha entidade de todo, momos, e da cara que tenha a polícia ser mais bele halo serviço dia profissional, não será ser o tanto. E a fato em Anessan, segundo o comandante município de Dili, superintendente Polícia João Pires, sente orgulho com a carta de espaço do comandante geral PNTL Nien, autonomia oficial Balon, onde foi treinamento Ordem Unidas, para estudante no funcionário IAUNTL. Comando município de Dili, orgulho de Becela, também retan carta de espaço do silêncio comandante geral da PNTL, a tu bela nomeia a minha oficial Balon. A tonuné bele, mas foi treinamento Ordem Unida para estudante Sira ou funcionário Sira UNTR. E Ordem Unida Sira não está lá, ela também, e tem ela manual, força ou polícia não está lá. E tem ela, e tu usa manual está lá, a tu bele halá ela, Ordem Unida para evento nacional, devemos estar lá em Sar Bandeira, 20 de maio, 28 de novembro, e tu usa a ela. Prato Bele, completa Liotar. Participa em abertura formação NE, chefe equipa, inspetor Afonso da Silva, membro PNTL, funcionário no restaurante Sira, enquanto foi em abertura, formação se relau cada semana, sexta-feira, durante semana NEM. Eugênia de Jesus, Domingo Samaral, minha reportagem.